Fala aí, meus queridos, tudo bom? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia de maldade total. Hoje é dia de free lessons. Isso aí, meus queridos, a sacada é o seguinte: a tonalidade desse backing track é sol menor, beleza? Relativa si bemol maior, certo? Então você tem a relativa maior, seria o si bemol, relativa menor, o contrário, certo? Sol menor. A dica que eu vou lhe passar hoje é você pensar no arpejo menor com sétima, no caso, sol menor 7. Aqui eu tenho a tétrade, sol menor com sétima, tônica, terça menor, quinta justa e sétima menor, certo? Eu toco aqui nas duas oitavas, então de forma lenta. A dica seria você cromatizar as notas-alvo desse arpejo, certo? Quais são as notas? Tônica, terça menor, quinta justa e sétima menor. Aqui na corda de número 1 eu tenho a nota Ré. Depois o Fá, certo? Uma quinta justa e uma terça menor. Então eu vou utilizar ideias cromáticas para chegar nas notas, tanto de forma ascendente ou descendente. Certo? Você pode buscar outras ideias, no caso da sétima para tônica. Certo? Você pode swingar também na cromatização. Certo? É muita coisa que você consegue fazer. Então é isso aí. Espero que você tenha gostado dessa dica de hoje. Então trabalhe com essa cromatização. E é o seguinte: os alunos que têm o meu curso chamado Segredos dos Mapas, eu vou colocar esse backing track lá agora, atualizando esse material. Beleza, meus queridos? Então é isso daí. Vamos falando. Gustavo Guerra, Underworld Techniques.